Obrigada por me fazer companhia no meu aniversário, Monstro Bocão. Vou fazer alguns cupcakes. Isso aí! Eu amo seus bolos! Vamos pegar esses ingredientes. Você encontrou todos eles? Você é ótimo! Vamos aos ingredientes. O delicioso creme está pronto! Bom trabalho! Ficou ótimo! Esses bolos são tão gostosos! Obrigada, Monstro Bocão! De nada, Monstro das Flores! É pra isso que servem os bons amigos!